mostrar para vocês como é que vai ficar essa lareira. Lembrando que é uma lareira pequena, tá? Porque o nosso espaço aqui também ele é limitado. Então a gente só tem esse espaço aqui, aproximadamente de 1 metro, 1,10 m, para fazer a lareira. Vamos ver quanto é que ela vai ficar por dentro aqui, ó, por fora primeiro. Deixa eu medir para vocês verem aqui, ó. Então por fora ela vai ter 92 centímetros. 92 por 73 centímetros. Por dentro ela vai ficar aproximadamente, depois de pronta, em torno de 65 centímetros ali, ó. 65 por 57. Então ela vai ser uma lareira pequena. E essa lareira aqui, gurizada, eu vou deixar ela prontinha, tá? Eu vou revestir toda ela com pedra palito. Então eu vou furar a laje aqui. Ela vai subir lá em cima a chaminé. Cano 350, canhão na ponta, uma coifa. E ela vai ser rebocada e toda revestida já com pedra palito. Toda a frente. Essa vai ter uma bancadinha, tá? Ela vai ficar um pouquinho... É na parte de cima, a chaminé menos, mas o que importa, na verdade, é dentro aqui, tá? A gente sempre tem aquela reflexão do tamanho dela dentro, porque depois ela diminui um carreiro de tijolo, ó. Veja, vai subir aqui em plumo, ela vai subir um para trás aqui em plumo. Então vai ficar aquele look especial aqui na frente. Essa é a chamada de lareira com bancada. Na frente também vai ter depois uma bancadinha aí top das galáxias. Acompanhe essa nova série do Marca do Sul. Bom, gurizada, vamos lá então, vou passar algumas especificações dessa lareira, tá bom? Uma lareira frontal. Aqui, gurizada, o diferencial do Marca do Sul é o seguinte, aqui ó, uma bancada, tá? Tem algumas lareiras que a gente faz em plano reto, que ela não vai à bancada. Aí a gurizada me pergunta, João, faz tudo, posso colocar uma televisão na frente aqui da minha lareira? Bueno, quando você tem uma lareira com bancada, a probabilidade de a sua TV estragar devido ao calor é muito baixa, tá bom, gurizada? Mas você não pode colocar a TV nunca aqui, ó, sempre 40 centímetros da bancada para cima, para depois ir a TV. E mais uma, tem uns guri que gostam de pegar um parafuso daqueles de pregar mentira, de 20 centímetros e tentar atravessar no corpo da lareira. Não pode, tá bom, meus amigos? Não pode, porque você vai acabar danificando aqui a estrutura interna da lareira. As lareiras que o Marca do Sul faz são diferentes de algumas que a gente vê por aí. O pessoal costuma fazer o seguinte, esse corpo aqui até o final e está pronta a lareira. Os parceiros, né? Os concorrentes fazem assim. O Marca do Sul não. O Marca do Sul, a partir de agora,
vai trazer um corpo interno. Então, uma chaminé interna, que ela vai subir até lá em cima, tá bom, gurizada? Essa chaminé, ela vai conduzir, então, o excedente do calor e a fumaça que será produzida aqui dentro, ó, na caixa de força. Essa parede aqui, a externa, não tem nada a ver com a parede que vai ser feita lá dentro, a chaminé, aliás. Então vão ser duas paredes independentes, tá bom? Não passa calor, em hipótese alguma, para a parede externa. Tem gente que acha que esquenta essa parede externa. Talvez aqui os concorrentes façam ou fazem, pode ser que esquente, porque eles não fazem a segunda chaminé interna. Eu faço, tá bom, gurizada? Então aqui vai ficar uma bancadinha de aproximadamente 12, com o reboco vai dar em torno de 15 centímetros, tá? Depois vem aqui ainda o revestimento de pedra palito, para ficar aquele trem chique, bacanizado. Olha que bonitinho que vai ficar essa lareira, pequenininha, bonita, né, gurizada? E eficiente, com certeza. Então ela vai subir até ali em cima da laje. Eu já vou furar amanhã e vou começar a fazer os testes de fogo aí, para que vocês acompanhem aí o meu trabalho, tá bom, gurizada? Aqui não tem interesse com o teste, nem o SOS, é tudo na íntegra. Eu faço sempre aí os testes de fumaça, de fogo, e vou postando aí nas redes sociais e também no WhatsApp do meu cliente, para que ele acompanhe a obra na íntegra. Então, essa lareira vai ser toda revestida com pedras palito, vou deixar prontinha. Aqui, meus amigos, vai então o registro de calor e 30 quilos de sal aí dentro, tá bom? Acompanha aí essa série do Marca do Sul. Ela vai ficar com, vamos ver aqui por fora, parte externa 94, com o revestimento em torno de 98. Quanto de largura aqui, Marca do Sul? Em torno de 47 por dentro, tá bom, gurizada? Depois ela vai afunilando aí por causa da chaminé. 54981502429. Esse é o telefone do Marca do Sul para todo o Brasil. Forte abraço para você.